hoje a gente tá fazendo uma pescaria aqui de artificial. Vou estar aí passando algumas dicas aí que eu uso aqui na minha região aqui, né? Algumas técnicas aí. E de início aí, pessoal, a gente já vai logo atrás dos tucunaré. Aqui onde a gente tá aqui tem bastante tucunaré, tem muito mesmo. Então a gente vai tá em busca deles aí. Tô observando aqui, pessoal, onde a gente tá aqui, ó. Muita movimentação de peixe no local. E eu acredito que eles vão estar meio que na subsuperfície, para superfície. Não vão estar muito batendo no fundo, não. Porque eles estão comendo muito camarão em cima. Que é um lugar de bastante vegetação. Então eu acredito nisso aí. Pessoal, a skin que a gente vai iniciar aqui, ó. Brava 77. Uma bravinha pequena, uma bravinha aí que vem aí no máximo de 20 centímetros de fundura. Então a gente vai trabalhar ela como? Dá uma recolhida para ela ganhar profundidade um pouco, pequenos toques de ponta de vara, para tentar ela imitar aí um peixe ferido aí, fazer aquele velho trabalho em Z. E varinha aqui, pessoal, 17 libras, carretilhazinha Titan Pro 12.000, linha aí de 18 libras que eu uso, Flu 0,40, acho que não tem necessidade de usar mais que isso, snapzinho, só. Vamos lá, vamos começar aí, ó, os trabalhos aí, pessoal. Aí, pessoal, primeirinha aí, ó. Opa, agarrou. Tucunarezinho. Bravinha 77 neles. Olha aí, pessoal. A isca é quase maior do que o bicho, né? Olha que lindo. Calma, rapaz. Jogou bem no canivete. Olha que lindo, pessoal. Tucunarezinho. Um baby ainda, né? Vamos dar a vida dele aqui. Aê, moço. Bora pra próxima. Paz, tá batendo muito peixe. Batendo muito mesmo. Não tem 5 minutos que eu tô. Que eu já tô iniciando a pescaria aqui. E vamos lá, vamos continuar aí, pessoal. Traíra, pessoal. Olha que linda. Ô, garota. Olha, pessoal, que linda. Bitela. Olha onde ela botou a isca, pessoal. Isquinha Destroyer da Yara. Olha só, que bruta. Pessoal, olha aí, ó. Que linda. Bonita essa daqui, tá? Olha os desenhos dela. Ele vai estar soltando ela aqui, pessoal. Solta meu alicate, rapaz. Ó. Foi pra vida. Olha lá a bichinha saindo lá devagarzinho, ó. Vamos lá, pessoal. Vamos continuar aqui, ó. Agora eu troquei a isca. Eu botei a Destroyer. Pessoal, sempre que vocês pegarem uma traíra assim, ou um tucunaré, que ele engole muito a isca, né? É bom vocês dar uma passadinha aqui, ó, de mão no flúor. Pra ver se não tá picado, o que aconteceu aqui, para talvez poder pegar um peixe maior e pocar. Como é que a isquinha já tá, já, ó, toda lenhada. Olha, estão vendo ali, pessoal, peixe batendo. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue pegar aí mais alguns aí. Olha isso aqui,
Aí depois o pescador fala, acho que o pescador é mentiroso, né? Olha o tamanho da Destroy. E olha o tamanho desse tucunaré, pessoal. Ei, trem. Tira uma foto aí, amor, desse tucunaré. Tá soltando elezinho aqui, pessoal. Vai crescer, rapaz. A gente tá usando aqui, ó, pessoal. A água tá muito limpa. Aqui estamos em questão de 1,20 m por aí de profundidade. Água muito limpa. Então eu optei por botar uma skin aqui, ó, de uma cor um pouquinho mais clara para ver o resultado. Coloquei, segundo arremesso, já entrou esse filhote aí. Mas vamos lá, vamos em busca dos grandão. Aqui tem um tucunaré muito grande aqui. E a gente vai tentar capturar eles. Mesmo trabalho, pessoal, daquela hora, da bravinha. Recolhe um pouquinho, deixa afundar. Toquinho aqui, ó, de ponta de vara. Só que tem muita sujeira. Às vezes acaba confundindo a gente com peixe, né? Tenta filmar na lateral aí, na hora que a isca passar. Só mostrar aí, ó, pra vocês o trabalho da isca, ó. Ver se vocês conseguem visualizar aí como mais ou menos que ela vem. Tem muito segredo não, ó, mais uma vez, ó. Ó. Uma, doido. Cunaré, cunaré. Olha que lindo, pessoal. Olha ali, olha ali. Na água clarinha, ó. Olha que lindo, pessoal, tucunaré. Ah, garoto. Olha, pessoal, que lindo. Ó. Ó, rapaz. Vem cá. Gatinho. Ah, pessoal. Olha que lindo, tucunaré, pessoal. Rapaz, esse tá bonito, hein? Olha a coloração desse peixe, gente. Olha só. Que lindo. Deixa eu rodar o barco aqui, pessoal, por causa da imagem, por causa do sol. Olha a coloração desse peixe, pessoal. Olha que lindo. Olha só. Aparenta-se ser uma fêmea, pessoal. A destroyzinha aí, ó. Uma cor um pouquinho mais clara. Rapaz, aí se tem agarrou mesmo, né? Soltou. Olha aí. Olha que lindo, pessoal. Olha que tucunarézinho lindo. Olha só. Tá liberando ele aí, ó. Aqui, pessoal, ó. Vem de pertinho aqui, ó. Ó. Vai embora. Bora pra próxima, pessoal. Vamos atrás dos grandes aí, meu amigo. Que tá começando a aumentar aí, hein? O tamanho desses tucunaré. Vamos lá, aqui, ó. A skin, ó. Destroyzinha da Yara. Isca muito boa mesmo. O único ruim que eu acho nessa isca aqui, ó, é a garateia dela. A garateia é muito fraquinha. Pode olhar aí, ó, já até deu uma abridinha, sabe, só de pegar esse peixe aí. Mas é uma boa isca, um trabalho muito bom. Vamos lá, vamos continuar a pescaria aí. Peguei mais um aqui, pessoal. Aí, trairinha, pessoal. Olha aí, ó. Ó, tá só no beicinho. Liberar ela aqui logo. Aí, ó. Trairinha. Tá liberando a bichinha. E aí, pessoal, estamos aqui para finalizar mais uma pescaria. Hoje a pescaria foi isso aí, pessoal. Tucunarezinhas, trairinha.
rendeu aí até algumas ações aí até bacana. Perdi outras, mas é isso aí que importa. Agradeço a todos aí. Peço já aí para vocês já se inscrever no canal, deixar o like de vocês, que vai me ajudar bastante. Pra gente voltar aí com mais pescarias, mais dicas aí para ajudar vocês também. Valeu!